livre agora pra gente fazer o bolo? Começar? Então, tô livre. E aí, como é que você vai fazer? Vai deixar o salão aberto aqui? Então, a gente deixa. Vamos até lá ver como é que pode fazer, mostrar pra você como pode fazer esse bolo. Eu já comprei 10 quilos, como a senhora pediu, as mandiocas mais grossas que eu achei lá. Uhum. Isso aí dá pra fazer quanto, Duda? Eu acho que dá pra fazer uns 3 bolos. Uns 3 bolos? É. Então vai dar pra gente comer e vender um pouquinho, né? Ainda dá. Legal. A senhora leva um saco, eu levo outro? Levo sim. Tá bom, eu levo outro. Vamos deixar aqui. Ah, vai fazer aqui mesmo? É. Ah, legal. Então, mas primeiro a gente temos que colocar essa mandioca no molho, né? Sem cascar ela, é? Sem descascar, só vai tirar... Quer que eu mostre pra você como que faz? Sim, é isso que eu queria que a senhora mostrasse. Vou pegar uma faca, tá? Tá bom, tá bom. Agora. Então, a gente vai colocar essa mandioca. Sim. E a gente vai tirar a cabecinha dela assim, né? Tira as cabeças. Só pra tirar as cabeças se tiver estragada, né? É, só se tiver estragada. Ou dura, às vezes tá dura também, uma madeira, né? É, uma madeira. Aí você coloca todas aqui no baldo. Aham. Então ela fica de molho com água. Fica de molho com água. E terra, porque essa nem limpou a terra, né? Não, mas aqui é pra... tem que lavar e tirar a terra. Ah, nós vamos tirar a terra. É, temos que lavar. Aqui nós vamos deixar ela no molho entre 20 a 25 dias. Desse jeito que tá aí? Desse jeito, é. Vamos lavar para tirar a terra. Ah, tá, e aí enche, depois... enche de água. Aqui você lava para tirar a terra. Mas aí a senhora tem outro balde para colocar, não? Não tem. Como é que nós vamos fazer, então? Só se botar de volta no saco, né? Na coloca sa... aqui. Pode ser? Pode, não tem problema. É, o salão é seu. Só pra explicar, a dona Carminha é alagoana, né? E tem um salão aqui em São José dos Campos. Sim. E eu descobri que ela faz o bolo puba. Então, ela não tem muito tempo, então nós vamos dar o começo do bolo aqui no salão dela. Por isso que tá tudo meio adaptado, né? Isso. Tá, só pra explicar pra turma o que tá acontecendo. Isso. Eu queria até ajudar a senhora, mas com a câmera na mão fica difícil. Não tem problema, demora é pouca. Eu pensei que tinha que descascar ela inteira, não tem que não, né? Não. Tem gente que tira a casca, mas eu não gosto de tirar. Uhum. Eu acho que ela fica mais protegida. Com a casca? Com a casca, fica mais gostosa. Ah, outro sabor. É outro sabor, eu acho. A senhora vai levar essa mandioca para sua casa? Isso. Tá bom. Aqui é impossível. É, aqui é impossível, então, porque da próxima vez que eu for filmar vai ser na sua casa, então. Ele dá muito trabalho para fazer. Aqui, aqui, né? Aqui, não tem lugar para fazer. Quanto tempo no total que demora para fazer, dona Carminha? De 15 a 20 dias. De 15 a 20 dias, isso depende o quê? Da temperatura? O que que é? Eu acho que depende da temperatura do tempo. É. Se o tempo estiver quente... Vai mais rápido. Ela vai mais rápido. Uhum. Quando ela fica mole... Sim. Essa casca, você faz assim, ela sai. Ela solta sozinha. Solta sozinha. Ah, então por isso que não precisa descascar também. É mais fácil, né, depois. É. Antes de tirar a água, quando ela estiver mole, daqui a 20 dias, uhum, aí lava, umas 3 águas, para poder tirar a casca. Então, agora... Agora lavada, a senhora deixa aí de molho. Isso. 20 dias. E lava de quanto, troca água de quanto em quanto tempo? Não troca, passa o tempo que for preciso. Na mesma água? Na mesma água. Não troca? Não troca. Quanto mais dia passa com a água, aí que fica curtido e a água ajuda a azedar a massa, azedar, né? A mandioca. E como é que a senhora sabe quando ele tá no ponto que azedou certinho o tanto que tem que azedar? Aí eu vou lá e pego um assim, eu faço assim e vejo que tá molinha. Ah, ela tem que ficar mole. Ela fica molinha. O segredo é saber se tá mole e tá soltando a casca. Isso, essa casca sai todinha assim. Então tá bom. Aí fica a mandioca novinha, limpinha. Legal. Entendeu?
Então, agora é só encher de água assim, ó. Aí vamos encher de água e deixar aí de molho. Isso, só encher. Só que agora você vai levar pra sua casa, que aqui no salão não dá pra mexer com não isso, dá, né? Não dá, mas é só encher e tampar. Tá deixa bom. Lá 30 dias, ou de 20 a 30 dias. De 20 a 30? É. Depende muito da mandioca. Se ela for boa, com 15 dias você já vai lá olhar se tá boa. Se tiver, já tudo bem. Tá bom. Ô, dona Caminha, então, eu agradeço por enquanto. Daqui 20 ou 30 dias a gente vai se encontrar pra terminar o bolo, tá certo? Bom. Então tá bom. Obrigado, viu? Por nada. É aqui? É, legal, eu ótimo. Quero, eu, já que eu não tenho um lugar adequado para isso aqui, que esse lugar mesmo é lá no Iapi, né? Tá bom, tá certo. Vamos, mas... vamos conversar um pouquinho agora? Você já tá pronta? Vamos. Quer tomar café? Quer fazer alguma coisa? Não, não vou não tomar café. Vamos embora, né? Tá. Então, eu queria que você falasse seu nome completo, Carminha. É... Maria do Carmo Gomes. Nasceu onde, Carminha? Iapi. Onde que é isso? É Alagoas. Estado de Alagoas. Isso. A data que você nasceu? É... 21/3/58. 21/3/58. É. Carminha, é, hoje nós vamos fazer um bolo de puba, é isso? Massa puba. Bolo de massa puba. É. É, vamos explicar pra turma o que, que é um bolo de massa puba? Vamos. Ele é feito da mandioca. Mandioca. Mas a mandioca é brava, né, na verdade? Tanto faz. Tanto faz. Mandioca brava como... É, a macaxeira. A macaxeira, que aqui é conhecida como aipim, né? Sim. Tanto faz, qualquer uma fica... Qualquer uma dá. Dá pra dá fazer o bolo. Bolo de puba. É. Com quem que você aprendeu a fazer esse bolo? Ah, eu aprendi com a minha mãe. Com a sua mãe. É, e lá no Nordeste todo mundo faz. Todo mundo faz. É. Então, vamos contar rapidamente um resumo do processo, né? Você pega, vocês arrancavam a mandioca. Arranca a mandioca, lava. Tira a terra, né? É, tira a terra, corta as cabecinhas, coloca no balde com água. Com casca, com aquela casca escura. Isso. Sim. E depois passa 15 dias, de acordo com o estado da mandioca... É, passa 15 dias, ela já está mole. Ou, às vezes, vai até 30 dias. Então, depois que você vê que ela está mole, aí você tira toda a casca, deixa só aquele miolo branco, aí você, ela já se desfaz, que ela está virada numa massa. Sim. Aí você já passa ela no saco, aí coloca água 7 vezes e vai lavando até sair a última água, para sair o cheiro. Ah, pra sair o cheiro. É. E como você sabe que tá bom, porque a água já sai limpinha, é isso? A gente vai sentindo o cheiro que já vai sumindo. Entendi. É. E aí você me falou que tem que deixar secar mais um dia, deixa, né? Deixa passar mais um dia até amanhã. Aí no outro dia ela já tá bem seca, é hora de você começar a fazer o bolo. Aí com essa massa é que você vai usar pra fazer o bolo? Vou fazer o bolo. Então tá bom, isso vai ser amanhã. Certo? Isso. Essa mandioca nossa aqui é, já tá de molho há quantos dias? Mais ou menos... 20 dias. 20 dias mais ou menos. É, tem 20 dias. Que aqui em São Paulo é frio, né? Eu acho que é por isso. Demora mesmo, que demorou um pouco. Então tá bom, Carminha. Você fez uma observação, né? Pra lavar essa mandioca precisa ser num saco grosso, né? Isso. Tem que ser aquele saco fininho, não serve, não, né? Não serve, que a massa passa. Por isso que você tava costurando ali na máquina isso, agora há pouco. Isso. Pra reforçar ele, isso, né? Isso. Então tá bom, mãos à obra. Vamos lá? Vamos fazer aqui? Vamos. Legal. Quer ajuda? Eu quero ajuda, Chico. Então tá, eu vou montar o tripé, aí ele fica filmando a gente aqui trabalhando, tá bom? Tá bom. Um momentinho só. Bota em cima. Ah, em cima? Ah, não, pera aí. Pode derramar essa água aqui que ela vai pra lá. Derrama. Gente, isso aqui tá um fedor que vocês não podem acreditar. Olha só, meu Deus do céu. Posso filmar isso aqui? Eu vou pegar pra filmar. É, tem que filmar. Né? Filmar pra turma ver. Gente, essa é a massa da mandioca que ficou... Olha, tá até saindo umas bolhas, né? É, ela parece frever, né? Parece frever. É, então a mandioca tá aqui dentro, ó. Nossa, olha só. É, depois a gente vai abrir e ela fica assim, ó. Certo. É isso que nós vamos tirar, essa casca. Viu? A gente vai tirar essa casca. Mas agora pensa num cheiro ruim. Tá bom. É assim. Já mostramos. Ó, tem que jogar fora a água.
Vamos colocar ele ali debaixo do chuveiro. Ah, é? Vamos lavar? Dá uma lavada. Ó, não vai ter que lavar isso aqui. É, dá uma lavada antes de... Sempre antes de tirar a casca, é importante... Dar essa lavada, né? Dar uma lavada boa. Pra sair a água que tava junto com a casca. Agora a gente vai tirar a casca. Vai deixar essa água aí então? Tá. Vou. Ah, você quer botar em cima? Pode ir tirando a casca? Pode, ir lavando as cabecinhas na parte onde foi... É, essas partes aqui. Passa a mãozinha nele com água. Passa a mão. É. Aí, pessoal, conforme a Carminha me ensinou, a mandioca já tá bem molezinha. E aí é só ir tirando a casca. Tirando essa parte aqui que ficou mais exposta na água, ela falou que tem que passar o dedo para tirar também. Tem umas que amolecem mais que as outras, né? É, realmente tem umas que amolecem mais. E aproveita essas bem molengonas mesmo, não? Elas é que é a boa mesmo, sabe? É, quanto é mais... Mole, melhor. Aqui é pra pôr também? É. Tá. Olha, essa aí já... É. O bicho comeu quase tudo. É. Mas é as melhores, essa. É as melhores. Aí, pessoal, pra vocês verem, tem umas mandioca que estão firminhas, mas essa daqui, ó, tá super molenga mesmo. Se eu não segurar, ela desfaz, ela cai. Mas a Carminha falou que ela é a melhor de todas. É, verdade. É a que tem mais cara de podre mesmo. É, da massa. Tem muita massa, né? Ô Carminha, você fazia isso aqui lá em Alagoas? Junto com a sua mãe, com a fazia. Sua avó? Fazia. É, minha mãe tem casa de farinha, né? Aham. Uhum. Ela ainda tem? Agora não tem mais. O meu irmão que mora aqui no Cerqueiro é que trouxe pra cá a casa de farinha. Trouxe a casa de farinha inteirinha pra São Paulo? Inteirinha. As peças, tudo? É, as peças mais principais, as que não podia ser feita aqui. Que entendi. Já era pronta, né? Tá. Porque meu pai morreu, aí ele tá num... Deixar. É Cerquilho, você descobriu o nome então? É Cerquilho. Tá. E quando vocês estavam lá fazendo o bolo ou na casa de farinha, vocês cantavam alguma música, você se lembra? Nossa, Chico, agora você me pegou. Cantava sim. Cantava sim, ah, né? Então, mas aí eu não lembro não mais. Vai lembrar? Assim, essa ah, meu Deus. Daquela. De quando tava todo mundo raspando isso, mandioca, é, né? Isso, assim coisas. Na hora de bolo, essas coisas não fazia muito. É na raspagem. Aquelas senhoras que ia ajudar a raspar a mandioca, uhum. Passar a noite raspando a mandioca, aí elas cantavam pra animar, tomava café, né? Uhum. É assim. Você não lembra nenhuma musiquinha? Então não lembro, Chico. Você não é muito cantora. Se quiser, não. Quem? Se você quiser, depois eu vou perguntar. Ontem eu perguntei até a minha sogra sobre isso aqui. Mas aí as músicas nem lembrei. Mas eu acho que tinha uma que era assim, Chico. Acorda, Maria bonita. Acorda pra fazer o café. O dia já vem raiando. E a polícia já tá de pé. Era muito isso também, sabe? Sim, mas essa música não era relativa à mandioca, não, né? Não fala de mandioca, é. Mas eles usavam usava muito lá. Cantar. Porque lá é muito lugar onde o Lampião passava, né? Uh-huh. Maria Bonita. Ah, mas era muita música que eles inventavam aí. Inventavam por eles mesmo, né? Isso, essas aí que eu quero saber. É, isso aí. A música que era criada ali. Ah, eu vou ver se a minha mãe veja lembra. Se ela sabe, é. Aí eu falo pra vocês, aí inclui. Bom, agora eu vou lavar minha mão que eu vou ter que segurar. Quer que jogue fora essa água? Acabou? Acabou. Pode jogar. Joga ali. É, derrama ali que a água escorre. E depois eu... Aqui precisa lavar esse que ficou aqui dentro? Não. Que tem um amido legal aqui. Não, pode jogar fora. Joga fora. É. A gente vamos desmanchar. Vamos desmanchar dentro do saco. Dentro do saco. Pode desmanchar aí dentro mesmo, sabe, Chico? Ah, é? É, deixa eu só lavar esse balde.
Então, Chico, dentro dessa água, uhum. Agora, aí a gente vai desmanchar a mandioca, ó. Vai bem? Desmanchar dentro da água. Vamos desmanchar. Nossa, mas não vai sobrar quase nada aí, né? Então, é isso que a gente pensa que não sobra, mas quando termina você vê... Que tem. O milagre acontecer, né? O milagre? O milagre da puba? É. Então o que você tá pegando e desmanchando aí dentro? É, desmanchando. Ela se desmancha mesmo. Ó, essas que ficam assim, que não desmancha, ó. Já joga fora. Não, não joga. Rala no ralinho. Ah, vai ralar depois. É. Pra, ó, essa aqui é boa, entendeu, Chico? Bacana. Quando ela fica assim, fica muito boa. Ó, não tem muito pau essa aqui, ó. Uhum. Ela já se desmancha assim, ó. Uma massa, né? É que parece que a água fica tão branca que sai tudo aquele polvilho. É. Mas vai ter uma massa aí. Tem. Então tá bom. Você quer que eu te ajude aí? Não, Chico. Esse aí tá... Na hora de lavar que vai precisar, né? É. Você falou que lava 7 vezes. Coloca essa água 7 vezes. Mas coloca aí, depois você vai pegar a massa e colocar dentro do saco, né? Uhum. E lavar 7 vezes. É. Oh, meu Deus. Até tirar o cheirão. Uhum. Ô, Carminha, que gosto que tem esse bolo? Nossa, Chico, é muito gostoso. Não sei nem dizer. É o gosto dele mesmo. É um gostinho dele mesmo. Todo mundo que come... Não dá pra comparar com outra coisa. Não, é muito bom. E dá pra fazer mais alguma coisa com essa massa? Dá, Chico. Eu não faço, mas que a minha profissão foi outra, né, que eu... Você se tornou cabeleireira? Me tornei cabeleireira e vim pra aqui. E a minha história agora é outra. Mas quem vive lá no interior, uhum. Eles fazem muita coisa. Tem pé de moleque. Com isso? É, fala um pé de moleque. É com amendoim aí? Não, aquilo daqui é outras coisas. Ah, é outro? É, não tem nada a ver. O pé de moleque de lá é... Não. É feito com isso? É, e o pé de moleque de lá é feito com massa puba e coco. Aham. Uhum. E açúcar e canela e cravo. E ovo, não? E na palha da banana e ovo. E aí na palha da banana? É na palha da banana. É assado aonde? No forno? Tem, pra ficar bom, com gosto de bolo de massa puba, é no forno. No forno, mas aí vocês faziam naqueles fornos redondos de lenha? É. Nós fazíamos no forno de fazer farinha. Ah, no forno de farinha, ah sim. Na casa de farinha do meu pai. O forno que você fala é aquele tacho grande, né? É isso? Ele parece ser um tacho grande. Sim. Mas é um forno feito de tijolo. Aham. Uhum. E bota lenha, madeira debaixo pra queimar, né? Mas aí faz, em cima desse tacho, vocês fazem, fica mexendo com uma... Não, não. O pé bota, de moleque. Bota os bolos, os pés de moleque, debaixo do forno, onde tá a lenha mesmo. Ah, onde tá a lenha, mas aí já apagou o fogo, só tem as brasas, é isso? Só tem as brasas, empurra as brasas pra lá, pra um lado, uh-huh. E bota as bandejas de... De pé de moleque. Bandeja de pé de moleque, de bolo. Ah, várias coisas diferentes, então. Esse bolo, então, de puba, vocês assavam dentro da folha de bananeira também? Sim. Uhum. É. Aqui, se a pessoa quiser fazer, faz sem ser no... Dá pra fazer no forno doméstico, né? Faz. Forno a gás. É, nas formas. Mas o certo é fazer... Na folha de bananeira. Na folha de bananeira. Ô, Carminha, fala um pouquinho, então. Você trabalha como cabeleireira, né? Uhum. Como é que você começou a trabalhar isso aí? Quando é que você saiu de lá, de Alagoas, e veio pra... Saiu... Bom, quando você saiu de lá? Você foi pra onde? Ah, quando eu saí de Inhapi mesmo, uhum. Eu tinha 17 anos. Foi quando eu me casei. Ah, você saiu casada. É. Aí eu fui morar em Arapiraca. Uhum. É logo após de Inhapi... 5 horas também. E o que, que você e seu marido faziam nessa época? Ah, o meu marido era jardineiro. Jardineiro? É. E você? E eu, doméstica. Você foi trabalhar em casa de família? Não, eu, assim, só dona da minha casa mesmo, ah, né? Ah, sim. Dona de casa. É. Pode parar. Eu quero o saco. Você quer que eu segure o saco agora, é isso? Pera aí, então vou... Uhum. A gente faz junto aí. Uhum. Aqui, Chico, depois que te manchou ali...
Ó, já que a gente não coa a massa agora, amanhã a gente vai peneirar e esse estalinho vai sair. Tá bom, então vamos fazer agora. É, peraí. Então. Pode colocar aqui. Eu vou fazer com a mão isso aí agora? Não, despeja aqui tudo. É? Será que eu consigo? Consegue. Olha, quer gente, segurar? Quer não, segurar pra mim? Faça, tá bom assim. Pode colocar. Tá bom assim. Vou espirrar em nós, né? Viu, Chico, como é trabalhoso? É bem trabalhoso. Então, Chico, agora, tá vendo essa água que tá passando ali? Sei. Essa água dá dó de jogar fora, não dá? Por que você acha? Porque deve ter um polvilho aí, não tem? Não tem? Já tá até entendendo. É porque eu já vi. Onde você quer guardar então, isso? Então, Chico, quer guardar nesse aqui? É, não, mas ela vai ser muita massa que vai sair. Não, mas a primeira tem mais sempre, né? Tem. Ó, você tá... Coloca aí naquela. Ó, tem que fazer assim. Então vou pegar aqui pra filmar, eu quero filmar isso aqui. Ah, então, pessoal, a Carminha pegou um saco de... aquele saco de pano de chão, né? Que é aberto. E nós colocamos a massa e ela está lavando. Diz ela que tem que enxaguar. Que nem se estivesse lavando roupa, né? É, pra poder ir tirando o cheiro. E essa primeira água você quer aproveitar, Carminha, é isso? Se tiver vasilhame, aproveita todas. Pra ti... todas? Todas as águas que saem daqui. Pra pegar o polvilho. Pra pegar o polvilho. Uhum. Que no caso lá nós chamamos de tapioca, né? Ah, vocês chamam de tapioca, é. Isso é. E que é o que vocês fazem o beiju, né? Isso. Okay. E faz a farinha de tapioca também. Isso. Que é pra fazer cuscuz e outras coisas. Farinha d'água, farinha, né? D'água. É a farinha d'água. Ok. Vou te ajudar aí, peraí. E aí, o que você quer que eu faça agora? Então, de preferência, quando a gente tem lá na roça, a gente tem um negócio assim, Chico, que a gente marra ele aqui. Ah, ele fica escorrendo. Aí ele fica escorrendo. Mas aqui não, entendeu? Vai ter como, né? Então, como não tem, você vai tirar essa água e despejar aí. Você quer? Bota uma bacia aqui, enquanto você leva essa água lá. Tá. Pronto. Aí essa aqui é pro polvilho. Uhum. Aí nós vamos jogar mais água aqui. É, mas eu vou tentar, tem que tentar, pra não fazer... Ah, tirar o máximo. Tirar o máximo. Deixa eu fazer um pouquinho? Quer fazer? Quero, quero. Faz. Eu quero saber como é que é. É assim mesmo. Só apertando aí. É, vai começar a enxugar e vai sobrar a massa, né? É. Tô achando que vai dar um bolo só. Não, vai dar uns dois bolos, dois porque bolos. Depois que mexe ela rende. Mas o pau que vai sair daí é muito, você vai ver. Ainda dá pra botar lá, né? Agora botar água de novo dentro do saco, Chico. Água de novo dentro do saco. A primeira lavada. Opa, eu vou segurar bem aí. Pode jogar toda a água aqui. Agora joga aí. Você viu que fica o polvilho? É, já fica o polvilho. Vou mostrar pra turma lá. Já vai ficando. Ó, pra quem não conhece, isso aqui é o polvilho que vocês chamam de... Tapioca. Tapioca. Lá no Nordeste chama tapioca. E aqui é o polvilho. Eu queria que você pegasse agora, Carminha, pra mostrar como é que tá ficando essa massa. Pega um tanto ali na sua mão. Já tá ficando da hora. Já tá ficando da hora, né? Então, olha aqui. Realmente sobra uma massa, né? Eu pensando que ia escorrer tudo, mas sobra uma massa legal. Ah, sobra. O que sai é polvilho. É polvilho, é. Só passa por o buraquinho desse saco. Só o polvilho. Só o polvilho, isso. É que vai assentar depois. Então tá bom. Tá lavando mesmo, né? É, lavando mesmo. É pra deixar a água passar dentro da... Dentro da massa mesmo, ó. Pra tirar é. O polvilho e o cheiro. É.
Ó, já dá pra tirar outra. Né? Vai jogar no baldão lá, né? Ah, joga nisso. É, pode ser nesse aqui. Esse aqui já pode jogar lá. Pode. Ô, Carminha, com esse polvilho aqui, depois você vai fazer beiju? Faz. É? É. Legal. Faz tapioca. Tem uns bolinhos que dá pra fazer com isso também, não dá? É. Tem muita joga coisa aqui. Boa, gente. Ué. Tem muita coisa boa que faz com polvilho. Nossa, tem um bolo chamado macazada que eu não sei fazer. Macazada? Macazada. É uma coisa muito linda. Ela fica branquinha, sabe? Será que é mal casada? É, mal casada. Ah, mulher que foi mal casada. É, eu acho que é. Mas eu acho que não tem nada a ver com mulher mal casada, né? Porque é linda e gostosa, viu, menina? É. Nossa. Quem sabe fazer, sabe o que é isso aí. Bom, você não sabe, né? Não, não sei. Você já comeu? Já. Lá. Pô, água agora? Muito. Vamos botar mais águas? Vamos. Eu pego lá. Aí vai mais uma. Agora é o quê, Chico? Três águas? Não, foi? Agora é a quarta já. É a quarta? É. Beleza. Aí, pessoal, se vocês for fazer em casa, esse pano assim, mais fininho, não serve. Tem que ser aquele bem forte que custa mais caro, porque senão a massa vai passar tudo pelos buraquinhos e vai perder. Então não seja pão duro, compre um pano mais forte. Ah, não vai demorar tanto, né? É. Pelo que você falou, mais três águas, aí a gente deixa ela... Mais três. Deixa ela escorrendo aí. É, já deixa ali. E torcer pro gato não vir cutucar aí, né? Não, mas mexe não. O gato mexe. Vai sentir cheiro disso e querer comer, não? É. Não vem nada. Você nunca comeu esse bolo, Chico? Nunca comi, por isso que eu vim pedir pra você fazer. É. E aí eu quero mostrar pras pessoas, porque eu acho importante essas receitas antigas, tradicionais, né? E de coisa que tá acesso de todo mundo fazer isso aí, né? Uhum. Lógico que é trabalhoso, mas todo mundo pode fazer isso aí em casa. Pode. Eu acho importante não perder essas receitas, sabe? Uhum. Então, agora você está espremendo a última água. A última água da massa. Nós passamos, lavamos sete vezes. Sete vezes. Sete água limpa. Tá. Separamos o polvilho, aqui a água que tem o polvilho, né? Isso. Que você falou que se chama... Tapioca. Não, o polvilho chama tapioca, mas essa água aí chama-se mandipoeira. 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 É, mandipoeira que sai da massa. Tá certo. Aí nós vamos pendurar esse saco para ele terminar de secar a massa, né? Sim. E amanhã a gente vai dar um jeito de tirar os pedaços de madeira que tem aí dentro. Sim, e fazer o bolo. E fazer o bolo, claro. Isso. O mais importante, fazer o bolo. Tem que tirar toda a água. Aperta até tirar toda a água. Até a... É, assim. O máximo que der. É, o máximo. Aí depois é que deixa lá pra ela... Escorrer. Escorrer é a última. Pra não ficar com cheiro de pulbo. Quem fazia isso era os adultos ou as crianças ajudavam também? Ah, as crianças ajudavam porque... meu pai e minha mãe sempre botavam nós para trabalhar mesmo, né? Uhum. E nós estávamos em todas com eles. Mas quem fazia era os adultos mesmo, né? A gente estava por perto ajudando. Ô, Carminha, eu sempre pergunto para as pessoas que eu entrevisto, para o pessoal, a maioria da roça, né? Uhum. Como fazia quando ficava doente lá na sua cidade? Ah, meu pai e minha mãe e os avós arrumavam o remedinho do mato, né? É. É. Mas o remedinho do mato, seja lá de acordo a doença que era, que eles já tinham remédio do mato. E você aprendeu algum com eles? Porque eu vejo que aqui tem uma meia dúzia de remédio aí. Você tem uma babosa, uma erva cidreira. Eu já vi que você tem, né? Ah, tá, Chico. Você é curioso, hein? Eu sou. Lógico. Eu já... Então, é a babosa também, capim-santo. Capim-santo. Hortelã da folha grossa. Grossa ali, né? Tem hortelã da folha miúda também, que eu ainda estou situando, mas nesse quintal não é muito bom. Mas eu uso, tem arruda, mas a gente usa. Vocês usam também? Usa, tipo, quando você tá com dor de ouvido, aí você machuca um pouquinho da folhinha de arruda e coloca lá dentro do...
do ouvido com capuchinho de algodão e passa, Du. Uhum. E se fizer todo dia, até melhora mesmo a inflamação. Sim. E a hortelã da folha miúda faz o chazinho pra beber quando tá com gases, né? Quando tá com gases. É, bebê recém-nascido. Uhum. E o capim-santo faz chá pra dormir. Pra dormir. E a babosa faz coisa de hidratação pra o cabelo pra fortalecer. Mas você não come a babosa? A gente come também. Quando tá gripado, você pega um pedacinho do miolinho da babosa e você toma todo dia e ele ajuda na inflamação. Todo mundo fala que a babosa é muito bom, né? E escuta, quando tá constipado não usa babosa também? Também, porque fala que a parte da casca é como se fosse xarope, né? Diz que é muito bom. Mas tem que ser pouco, né, Chico? A babosa? É, tem que usar pouquinho, né? Mas japonês come isso, sabia? É? Eles comem como de salada. Como alimento? É, como alimento, é. Não a casca, eles comem a parte de dentro. É a parte de dentro? É bem amargo, né? Não, a parte de dentro não é amargo. Não. Não, é eu já comi. É a casca que é amarga. Mas... é a casca que é amarga. Então eles comem a parte de dentro. É a parte de dentro, então. Uhum, legal. Uhum. E aí, o que, que nós vamos fazer agora, Carminha? Só terminar de colocar essa massa. Só pendurar em algum lá lugar. Pra ficar escorrendo, ó. Deixa assim. Tá, vamos. Você segura a câmera, eu vou tentar lá? Aham. Uhum. Você segura. Deixa eu arrumar um negócio. Ó, pode amarrar isso aqui, Chico. Esse aí? É. Vamos. Será que ele fica aqui, Chico? Esse varal aguenta? Deixa eu ver se ele vai aguentar. Eu vou dar uma olhadinha. Pronto. Então agora isso aqui vai ficar até amanhã. Pra dar uma secada na massa. Isso, pra escorrer a última água. Carminha, então, muito obrigado, até amanhã. Por nada, Chico. Não tem mais nada hoje, né? Não. Tá bom, obrigado. Por nada. De começar, eu queria que você falasse o que que vai nesse bolo. Vai a massa, né? Puba. Massa, puba, açúcar, coco, leite, canela, cravo e ovo. Isso. Fermento não vai? Não. Ok. Vambora então. Vocês mexiam isso aí, era esse tupperware era do que o recipiente? Era uma gamela de madeira, o que que era? Sempre uma panela, de uma bacia de alumínio. Ah, já era de alumínio já? Era. Mas tinha gamela de madeira também. Na casa de farinha do meu pai era só coisa de madeira. Mas em casa já tinha alumínio? Em casa já tinha. Nossa, tá bonita essa massa, hein? Tá bonita, tá chique. Tá. Já tô vendo que vai ficar bom. E eu não vou comer, Chica? Pois é, isso aí é uma história, hein? Eu queria que tu experimentasse.
fazer uma tapioca, Chico, com a... Vamos, tu quer fazer? Com a massa. Legal. Ó, então esse polvilho foi tirado... Da manipoeira. Da massa puba, né, Chico? Da massa puba. É. Aí você coloca uma água, Chico. Quando vocês tomavam café da manhã lá em Alagoas, vocês não tinham pão, né? Não. Era isso aqui que a gente comia o tempo todo. Então, você já comprou aquelas massas que vem pronta, já vem umedecida? Será que presta aquilo? Eu não gostei, Chico. Por quê? Porque ela... Ela tem um cheiro da massa parada, tem um cheiro forte. Eu acho que eles colocam algum produto para um conservante. Coloca. E aquele conservante dá um pouco de um cheiro diferente. Aí fica como se a massa não tem gosto de tapioca. Entendi. É, eu também não gosto daquilo não, porque primeiro porque tem conservante, né? É. E depois porque também tá velho aquilo, é, né? É. Então bota uma pitadinha de sal. Sal tá também. Chico? E essa água fervendo aí é pra quê? Pra fazer café. Ah, tu já coloca o coco na massa já? Você pode colocar na massa e pode colocar... Depois. Também depois. Ah, vamos fazer na massa, porque é diferente, nunca vi. Ó, já mistura, né? É, mistura. Vocês chamam isso aí de beiju, né? Quando vai fazer isso? É. Isso aqui é feito na casa de farinha, Chico. É, a hora que a farinha já tá boa de sair, aí bota desse jeito, aí bota um beiju grandão assim, ó. Assim no forno, aí mexe assim, ó. Assim arruma a massa. Aí bota lá, nossa, fica da hora. Fica bom no instante, né? Nossa. Porque o fogo aí, tá bem alto, né? É, aí joga a farinha por cima. Então, Chico, aqui agora bota assim, ó. Com a mão mesmo? Com a mão. Só fica gostoso se fizer com a mão. Esse é o beiju que nós fazíamos lá na casa do Que legal. Pai. Esse é o beiju da casa de farinha. E botava coco também? Sim, lógico. É. Não tinha, se não tivesse coco, o que nós usava mais era aricuri. É um coquinho pequenininho que tem lá nos interior. Você já viu falar? Já. Mas aí ralava ele também, abria ele. Pisa. Que, é. Quebra ele na pedra, aí pisa. Mas e pra tirar o coco do aricuri, como que fazia? Quebra. Quebra ele. Aí pega o coquinho, as bolinhas, uma panela cheia assim, aí pisa no pilão. Pisa no pilão. É. Aí depois mistura na massa de. Tá. De beiju. E como que ele fica, o coco do aricuri? Fica. É uma massa ou fica assim, desse jeito? Fica igual o negócio do... A massa do coco, mas só que fica com uma meio preto, né? Porque a casquinha dele não dá pra tirar. É. E, mas todo mundo come. E o sabor é parecido com coco? É uma delícia, Chico. Fiquei com vontade. Nossa, é uma delícia. Vamos fazer o café, Chico, pra gente... Vamos. Tomar com beiju? Com beiju? Não é? E com o bolo, hein, Chico? Não, o bolo não vai dar tempo, né? Esse beiju vai ficar pronto antes. Mas e não tem que virar ali o beiju? Tem que virar, mas tem que esperar um pouquinho. Tem que esperar. Começar a dar um cheirinho, né? É. Pessoal, enquanto a gente espera o bolo puba que tá no forno, nós vamos comer uma tapioquinha com coco do jeito que a dona Carminha fazia lá em Alagoas. Olha a carinha dela, gente. Tá ruim pra caramba. Tô servido?
Nossa, Chico, que cheiro, Chiquinho! Não tá cheiro bom? Ai, Chico, tá do mesmo jeito, eu vou ter que comer, Chico, agora. Ah, tu vai ter que comer. Enquanto tu tá filmando, eu é, lógico, cena. É isso que eu queria. Tu tá feliz. Queria ouvir eu falar isso, né, Chico? Era. Aqui, Spana. Eu sei que você tá doido pra me fazer engordar, Chico. Eu falei, não, eu queria engordar. Que tu experimentasse, porque se tu fez ele, tá com a mesma cara e o mesmo cheiro, é? Nossa, Chico! Olha, cadê a faca? E agora, Chico, como é que vai sair? Então, eu ia te matar. Já pode cortar? Ué, sim. Ai, meu Deus! A turma comia quente mesmo? E eu sei, vamos ver aqui. Come sim, como quiser. Como quiser. Come com a boca, né? É. Demorou, mas ficou bom. Ah. Nossa, Chico. Olha pra aqui, Chico. Que delícia. E agora, menino? E agora, vai botar no pratinho? Vamos experimentar. Tá no pratinho pra nós experimentar, né? Então tu vai ser a primeira. Ai, Chico. O que tu quer que eu seja? Você. Então tu vai filmar eu? É, vai, me dá a câmera. Pronto? Aí, pessoal, depois de acho que quase um mês que nós estamos colocando a mandioca de molho, depois cascando ela, espremendo, dando banho nela, o forno deu um banho em nós também, o bolo puba que eu vim atrás faz anos, tem cheiro de uma coisa que eu nunca comi. Um gosto é delicioso. Agora eu quero que você, Carminha. É um gosto de um negócio que eu nunca comi. Mas ó, Carminha, muito obrigado por ter tido todo esse trabalho. Valeu a pena, viu? Conseguimos! Tá bom, Chico. Agora tu vem comer aqui. Tá. Nossa, Chico, deixa eu ver se tem a ver com o bolo da minha mãe mesmo. E da minha sogra lá do Nordeste? A cara tá igual. Vamos tentar ver se eu consegui, né? Então, Chico, ele ficou igual, sabe? Sabe o que é que só faltou aqui pra ele ficar com a gelatinazinha nas laterais? A folha da bananeira. Só a folha da bananeira mesmo. Mas olha, Chico, o bolo é esse mesmo. É esse? É esse mesmo. Parabéns pra nós, então, muito né? Bom. Muito bom, é isso mesmo. Ficou da hora. Gente, o bolo tá uma delícia, mas quem sabe o que é, como que é o bolo de massa puba, sabe como que ele fica, né? Mas aí foi o Chico que não trouxe a folha da banana. Obrigado, Carminha. Obrigado, Chico. Valeu, você. valeu. Chico, que delícia, tá igualzinho. Que legal. Nossa. Chico, até senti gostoso agora. É, tu melhorou. Thank you.